Estamos diretamente aqui da Praça Monsenhor Expedito, onde neste dia 11 de dezembro, neste sábado, estará ocorrendo a abertura do projeto Luzes do Potengi, onde, como vocês podem observar, a população de nossa cidade está aqui para prestigiar este grandioso evento. Evento este que vai trazer uma grande inovação, um grande desenvolvimento para o nosso município. A Prefeitura Municipal, juntamente com todas as secretarias, está promovendo este evento, onde vai trazer atrações culturais, artísticas, valorizando a cultura, valorizando o turismo, valorizando a história de São Paulo do Potengi. E assim, nesta noite, vamos acompanhar com exclusividade toda esta ação, todo este evento que vai ficar marcado na história de nossa cidade. Eu diria que é uma alegria para a gente presenciar esse momento tão importante para a vida de São Paulo do Potengi e de toda a região do Potengi. Momento de alegria, de enaltecer o Natal, Natal que lembra o nascimento do menino Jesus e que, sem dúvida nenhuma, é a abertura do evento Luzes do Potengi hoje. É como se a gente estivesse antecipando a noite de Natal para todas as pessoas que aqui estão. Estou surpreso com a participação, com a alegria, com a animação das pessoas e com essa emoção que nos carrega a todos nós, fruto de uma iniciativa da gestão do prefeito Pacelli, né? Aqui com o João Maria, o seu vice-prefeito, com os secretários, com os vereadores e com as famílias de São Paulo do Potengi, que eu tenho certeza estão surpresas e felizes por ver um momento tão alegre, tão, digamos assim, aconchegante. Boa noite, povo querido amado de São Paulo do Potengi, terrantes, irmãos. Feliz de ver a praça lotada, uma coisa incrível, belíssima, a gente resgatando o verdadeiro espírito natalino, né? E tanto tempo esquecido. É um pool de obras da cidade nesses dias incríveis e uma sequência que vai continuar ainda maior em janeiro. Quer dizer, tivemos que suspender várias licitações, eu não queria aumentar esse mês, mas em janeiro nós vamos entrar firme e forte com muitas obras mesmo. E pedindo sempre as bênçãos divinas para a gente estar sempre procurando o melhor para o nosso povo. É isso que a gente vê no olhar, no semblante do nosso povo, é a felicidade de ter uma gestão que esteja diretamente preocupada com o desenvolvimento. Já iniciamos a primeira terraplenagem da primeira fábrica no nosso distrito empresarial e assim a caminhada para frente. E assim, com muita alegria, terminamos por aqui, vendo o projeto Luzes do Potengi recebendo a sua abertura e assim acontecendo este maravilhoso evento, onde a população, os potengienses, estão aqui contemplando essa maravilha, este grande evento que vai contribuir para um grande desenvolvimento para a nossa cidade, trazendo e valorizando a cultura do nosso município, a história do nosso município. Sou Lucas Diniz, diretamente aqui da Praça Monsenhor Expedito, para o Alvo da Notícia, com imagens de Lucas Mateus. TV Up, é pra cima, é sempre para você. Thank you.